tudo bem? Eu estou muito feliz hoje, acho que dá para ver no meu rosto, né? Eu tenho um anúncio muito legal para fazer para vocês. Enfim, o meu site ficou pronto e eu queria mostrar para vocês aqui hoje. Vamos lá? Ficou muito bonito, está tudo bem organizado lá. Então aqui tem de tudo que vocês possam imaginar. Tem desde release, biografia, tem áudio, tem texto, tem os vídeos postados no YouTube. Aqui vocês vão encontrar uma seleção bem legal das bandas que foram produzidas. Dá para ouvir as músicas do meu trabalho solo. Se você tiver um amigo gringo que gosta de música, gosta de guitarra, pode passar para ele, porque o conteúdo foi inteiro traduzido para inglês também. Hi there, this is Pedro. I would like to share a little bit of my story with you. I was born in 1985 in São Paulo City, Brazil. When I was a kid, the only two... Tem muita gente de fora que gosta de acompanhar meu trabalho, então fiz isso para vocês. Eu gostei muito do site, como ele ficou, mas ficou uma coisa muito importante para mim que eu fiquei pensando nisso e eu queria dividir com vocês. Há muito tempo atrás eu tinha um site, desenvolvido pela Speed Media, só que esse site ele foi ficando desatualizado. Aí o besta aqui, ao invés de reformular, eu decidi parar com isso, porque estava numa época onde todos os músicos estavam migrando para o MySpace. O pessoal estava deixando de ter os seus sites pessoais e estava fazendo as contas no MySpace. Na época que aconteceu isso, o MySpace ele dava suporte para um monte de coisa e o músico podia atuar nele diretamente, ele podia atualizar o tempo todo. Ele queria postar uma agenda de shows, ele ia lá e colocava. Um vídeo novo que ele gravou, colocava lá no MySpace. E eu cheguei a desenvolver um MySpace muito legal, gastei uma grana com isso inclusive, e ficou lindo. Só que do dia para a noite, o MySpace resolveu mudar as regras e detonou com o trabalho de todo mundo. Reduziu as fotos, todo o layout que tinha sido feito ficou bagunçado, porque eles resolveram mudar, não sei se eles tiveram algum problema, eu não lembro qual foi a situação. O que eu sei é que todos os músicos que tinham investido para criar uma página legal lá no MySpace, perderam tudo o conteúdo. E foi o que aconteceu comigo. Eu fiquei muito chateado com essa história e isso me afetou, fez com que eu fizesse assim, não vou fazer mais nada desse jeito porque não adianta. Olha a besteira de se pensar. E fiquei anos sem ter nada centralizado sobre mim. Às vezes eu ia tocar em algum lugar, tocava meu trabalho solo, por exemplo, onde que eu posso encontrar isso? Aí eu dava o endereço do SoundCloud, dava a página do Facebook, dava o canal no YouTube. Aí o cara ficava meio sobrecarregado de pesquisar todas essas coisas, né? E uma vez, eu não lembro quem foi que me perguntou isso, se estiver assistindo, fala aí que foi você, que eu vou gostar de lembrar. Falou, mas por que você não desenvolve um site? Porque aí fica muito mais fácil, fica tudo lá. Aí eu dei qualquer resposta pra ele, uma desculpa, né, provavelmente. Só que eu fiquei pensando nisso e falei, um dia eu desenvolvo um site. Mesmo assim, eu não fiz nada. Até que um dia eu abro o WhatsApp e tá lá o Rodrigo Schenta me oferecendo os serviços dele para desenvolver um website para mim. E eu falei, agora chegou a hora, né? Eu não vou mais ficar adiando isso. E foi muito legal, porque eu tive que reorganizar todas essas plataformas para poder isso tudo conversar com o site. Aliás, eu já vou deixar aqui o link dele aqui, recomendo, tá? Rodrigo Schenta já desenvolveu vários websites para músicos, e isso é importante porque é um serviço especializado. A pessoa tem que realmente estar inserida dentro desse meio para ela saber quais são as necessidades do músico, o que é legal, o que não é legal de mostrar. Queria aproveitar também para agradecer o meu assessor de imprensa, que é o Fernando Martins. Ele está sempre ajudando a direcionar minha carreira. Ele está comigo há muito tempo já. Eu consegui muita coisa por causa do trabalho desse cara, hein? Agradecer a Tica, que me ajudou com as traduções em inglês. Não adianta você pegar um fotógrafo que está acostumado a fazer casamento, batizado, essas coisas. Nada contra esses profissionais. Mas é que é uma coisa específica para o mundo artístico. As fotografias são diferentes, tem que ter outro olhar. Então esses caras aqui, eles têm isso. Desculpe se eu me estendi muito, mas eu precisava mostrar todas essas coisas para vocês, porque não é só o lançamento de um site, mas ele representa muita coisa para mim. Isso daqui é a soma de várias coisas acontecendo juntas para que a gente chegue no resultado final. Valeu, obrigado, a gente se vê!